de educação que recentemente lançou aí uma o Geek Games talvez alguns de vocês tenham visto no jornal que é um, uma campanha para verdade alunos de secundaristas que querem treinar para o Enem eles podem fazer um simulado na nossa plataforma e depois ganhar aulas na nossa plataforma então é uma plataforma de aprendizado adaptativo e a gente está contratando então uh, jobs@geek.com.br vou mostrar mais um slide a respeito disso mas eu estou aqui para falar do Dessa chamadinha que tem embutida no, na biblioteca padrão do Python, chamada Current Frames, que ela é bem interessante. Ela permite radiografar o seu software em tempo real. Ela é, te dá uma visão do, que, que, de, do que, que todas as threads do seu software estão fazendo. Vamos lá. Uh, e... Tem uma coisa que eu gostaria que você saísse aqui dessa palestra que se Screen frames permite é você tirar esses tracebacks de todas as threads a qualquer momento. E também a lição de que se você tiver tracebacks em sequência de uma thread, você não só consegue saber o que ela está fazendo, mas consegue também saber exatamente o ponto onde você pode ir para otimizar um problema de performance. Você vai direto no, no, no gargalo da sua aplicação. Olhando para essas sequências de, de tracebacks. Então vamos lá. Melhores práticas na hora de desenvolver o seu software que vai para a produção, especialmente o software web, né, que muita gente aqui trabalha com web. Uh, idealmente, a gente faz prevenção. Como é que a gente faz prevenção? A gente faz testes funcionais de performance antes de colocar o software no ar. Que nem a gente fez, né, Panda? Testes antes de colocar no ar, né? A gente fez todos os softwares de. Performance. Na prática, às vezes não dá tempo. Né? Você está com super pressa de colocar o negócio no ar, você vai na cega e o negócio, às vezes, afunda logo de cara. Mas o ideal seria se a gente pudesse fazer a prevenção e é, verificar que o nosso software aguenta o nível de serviço que a gente pretende tirar dele. Uh, para isso, tem bibliotecas, por exemplo, Multimechanize, que permitem você fazer um script de Mechanize, que é uma biblioteca Python para navegar sites. E ele pega esse script e roda em múltiplos caras simultâneos para você ver quantos ao mesmo tempo você aguenta, e dá métricas e tal. Em produção, qual é a melhor prática? Hoje em dia é esperar a tuba enfurecida vir com os seus forcados, gritando, o site está lento, o site está lento. E aí você pergunta para eles, como é que eu reproduz a lentidão? Uh, isso é particularmente um problema quando... A lentidão não acontece quando você está olhando. Com que já aconteceu isso aqui? O cliente reclama que está lento e só que quando você vai olhar, não está lento para você. Como é que você resolve esse problema? O ideal seria você ter um monitoramento proativo. Né? Uh, monitoramento proativo, você tem os seus logs que dizem o que está acontecendo com o software de alguma maneira. Se você tem instruções de produção. Você pode usar umas ferramentas do Python para tentar entender qual é o problema de performance do seu site. O Python já vem, por exemplo, com a biblioteca Profile, C Profile, que dá esse bando de números para você. E tem os outros comandos para dar outros bandos de números. E eu não sei vocês, mas toda vez que eu preciso usar essa ferramenta, eu preciso ler o manual dela inteirinho de novo, porque eu nunca consigo fixar o que, que todos esses números significam de cara, assim, né? acumulado ou não acumulado, mas se a função é recursiva, o que, que significa, como é que eu interpreto esses números todos. É tá meio complicado. Tem uns outras coisas tipo StatProf prof e o line profiler que eles dão uma visão mais próxima do programador. Eles mostram quais linhas de código estão sendo chamadas quão frequentemente e em quanto tempo. São legais, mas elas não contam a história toda ainda do que acontece com o seu software. Como assim não contam a história? Você pode saber que aquela determinada linha é responsável por uma determinada lentidão. Você pode saber que ela é chamada 20 mil vezes. Ou então que cada chamada dela toma um acumulado de, por exemplo, ali embaixo aqui, 0,7 segundos. Todas as chamadas dela levaram um total de 0,7 segundos. Mas você não sabe por quê. Por que raios isso aconteceu? Como essa minha, essa minha função foi chamada? Quem está chamando ela tantas vezes para ela levar esse acumulado de tanto tempo. Né? Então, a situação piora se você não tem instruções de, de produção. Porque primeiro você não pode colocar profile no ar. Quem já experimentou aqui, bom, eu já tentei, é um desastre completo. Porque o profile, o, o que ele faz efetivamente é chamar um outro pedaço de código toda vez que um pedaço de código é chamado. É um O que significa que você está multiplicando o tempo que leva para funções executarem. Se o seu software já está lento, se ele está sendo profilado, ele vai ficar ainda muito mais lento. Então é impossível, é impraticável. O que a gente faz? A gente polvilha a temporização pelo pelo site, pelo, pelo código inteiro. Né? Você fica start time menos end time. Hoje em dia você até tem uns, uns uh, width que você pode usar lá no código, para o código ficar um pouco mais limpo. Mas, no fim das contas, você está fazendo isso. E aí você vai fazer isso em produção, você vai tirar e colocar o seu código no ar o tempo todo para adicionar mais chamadinhas de, de, de temporização, o seu cara de Opus vai te matar. É... Deadlock Debugger. Eu coloquei essa palavrinha aí no final porque, meados da década passada, na comunidade Zope, com a qual eu mexi muito, né? você está ouvindo muito falar aí de Plone. Nós estamos na Conferência Internacional de Plone é baseado num sistema de, de, de um framework de aplicativos web chamado Zope. E eu mexi muito com o Pone na minha carreira. Uh, e em meados da década passada apareceu esse, esse software chamado Deadlock Debugger, que ele ajudava muito nessa história de se eu não tenho reproduções de instrução. Instruções de produção O que, que ele fazia? Uh, ops. Está na ordem errada aqui. Ele tem uma URL especial que você acessa a ele, uma URL secreta, que ele te dá um traceback de todas as threads do, do seu software. Então, era é legal. Se o seu software estava lento na hora que você estava olhando para ele, você ia lá nessa URL secreta e ele te mostrava. E o mais legal era que nessa, essa URL especial ela funcionava mesmo quando o seu, quando o seu software estava completamente sem capacidade de responder. Como é que ele fazia isso? Se software rodava em cima do ZOOP, vou ter que falar um pouquinho do ZOOP. É, a arquitetura do ZOOP é a arquitetura de worker threads. Você tem uma thread que escuta as requisições e faz o parciamento do, do da requisição HTTP e põe ela numa fila de trabalho. E aí você tem um número de worker threads, duas a quatro. Às vezes você pode ter mais processos, e então você tem mais coisas com load balancer na frente, mas você tem uma quantidade pequena de worker threads que. Vão na fila, pegam o próximo cara e executam. Você está bem na fila? Tá. Se a sua fila tá pequena ou está zero. Né? Assim que uma requisição entra, tem uma de pronta. Agora, se essas OrcaThreads são ocupadas, umas, é, fazendo outras coisas, é, uma requisição pode ficar sentada, parada na fila, durante vários segundos, até que alguém seja disponível para é, trabalhar o, aquela requisição que entrou. E o que, que o Debugger fazia? Ele fazia um, um, um monkey patch, ele fazia um pateamento na, na, na thread de, de escuta, e se ele detectava que a URL que você estava tentando acessar era essa URL especial, ele, ao invés de colocar na fila para worker Thread, ele imediatamente, imediatamente calculava a resposta e retornava para você. E que resposta era essa? Ele chamava o c frames. Para cada um dos carinhos do c Frames, ele chamava a função. 3 backprint stack. Então você tinha uma URL secreta que te dava o que todas as outras threads estavam fazendo. Então, se o seu site estava lento, se tinha muitas requisições na fila, você podia ver o que, que aqueles caras estavam fazendo. Eles estão parados acessando o banco de dados? Eles estão parados calculando a resposta para o browser? Tem alguma coisa que está. Enfim, você via um snapshot, assim, um raio X das threads do seu, do seu aplicativo ali imediatamente. Hum... O que, que esse current frames faz? Ele, ele, ele retorna um dicionário Python onde a chave é o ID da thread e o valor é o, o stack frame do topo da pilha daquela que aquela thread estava executando. Vocês imaginam, né? O, a sua thread ela, ela, ela foi iniciada invocando uma função. E aí, à medida que ela está trabalhando uma requisição, essa função normalmente ela diz o seguinte, vai lá na fila de requisições e espera até que esteja uma disponível. Quando tiver uma disponível, você pega e começa a executar. Vai ter um processo de achar uma função que é responsável por renderizar, que ela viu para né? o browser, renderizar a resposta para o browser. Então você trabalha, você executa essa função, e até, até, até ter, ter calculado a resposta, você retorna ela para o browser. E o, o, ach, o valor do da, da, desse dicionário retornado pelo Frames era justamente um frame do topo da pilha. O que, que é esse frame? O frame ele é uma, um pedacinho de informação a respeito de uma função sendo executada incluindo o arquivo de número e a linha, as variáveis locais e globais, umas outras informações, é, e um, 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 um ponteiro para pro, o pro, pro frame da função que chamou essa função. E se você seguir esse ponteiro até o final, você cai até a função inicial que essa thread começou. Então, você tem uma pilha da stack... E o frame, cada frame desses é um carinha nessa pilha. E o que o dicionário de retorno do Syscurant FRAMES é justamente o carinho do topo. Com o carinho do topo, você consegue acessar todo mundo. E o que você consegue fazer com esse frame? Né? o que, que Qual é a utilidade de um frame? O frame ele te ajuda a obter valores das variáveis. Então, por exemplo, se eu tenho uma função. Então, se eu estou no meio de um código lá, que eu criei uma variável, a list que tem ali range de 5. É, se eu for no syscurrentframes frames ali, eu pego a identificação da thread atual e vou lá no six current frames e pergunto o que a thread atual está fazendo você vai ganhar um frame Se você for lá no FLocals locals perguntar a list o f locals no é um dicionário quem que é esse a list nesse dicionário ele te retorna é o zero um quatro vocês veem, é o mesmo a list que eu criei a variável lá em cima então você consegue no frame olhar para as variáveis locais e globais de um determinado de, de, de um, Ponto que está sendo executado no código. O que mais você consegue fazer com o um frame? Você pode avaliar um código no contexto do, do frame. Você imagina, eu peguei aquela string ali, né, lend a list, e executei ela no contexto dos globals e dos locals daquele frame. Ele me dá a resposta: tem cinco carinhas naquela lista. Então você não consegue só observar de longe o um frame, você consegue interferir diretamente com o um frame. O que mais você consegue fazer? Você consegue pedir para ele imprimir um stack trace. Através do, do, da biblioteca, da, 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 do módulo traceback da biblioteca padrão. Com isso, o que a gente consegue? O que o Lock Debugger tinha? Ele tinha essa URL secreta que me dava um raio-x da aplicação. A thread 1 está executando esse stack trace. Que nem, tipo, a thread 1 está executando um troço desses. A thread 2 está executando outro troço daqueles. Uh, e o Deadlock é Debug é excelente. Era excelente, primeiro, se você está usando o Zoop. Segundo, se você está é, lá olhando para o servidor no momento em que o site está lento. Você vai, vai no URL secreto e ele pá! Te diz exatamente o que, que o site está fazendo naquele instante. Mas se você não estava lá para testemunhar o site estava lento, ele não ajudou muito. Né? Porque você chega lá, ele está lá. Todas as threads estão sentadas na fila esperando um trabalho. Né? E o cliente está dizendo: Mas estava lento! Qual, qual URL você estava acessando? Essa aqui, você URL, mas está rápido para mim. O que, que adianta? né? Qual seria o ideal? Seria ideal se você pudesse fazer um monitoramento proativo com o Deadlock Debugger. Imagina que se você tivesse um macaquinho que pudesse ir lá na URL secreta no exato momento que o site estivesse lento. Seria o ideal, né? E se, e se, além de tudo, eu pudesse usar as funções lá, todo o poder que eu tenho com o frame, para me dar mais informações a respeito daquele código que estava executando naquele momento. Por exemplo, me dar as informações da requisição que entraram no servidor. Qual foi a URL, qual foi qual as, as variáveis que o browser enviou para mim? É, qual era o usuário autenticado? Essas coisas às vezes são fundamentais para você identificar por que, que uma coisa ficou lenta. Ou para tentar reproduzir aquela lentidão. Então. É, em 2010 na Nexedi, na porque eu trabalhava na Nexedi, uma empresa francesa que faz um software de gestão empresarial baseado em Zope. É, eu e mais dois colegas, o Julien Mushembled e o Sebastien Robin, a gente projetou o Long Request Logger, um, que depois foi portar, que eu executei e depois foi portado para Wezgate pelo Shane Hathaway, que é um figuraço da comunidade Zope. Uh, quantos aqui sabem o que é o WSG? WSGI. Então, só para a meia dúzia que não sabe, WSG é o padrão Python de plugar um aplicativo web num servidor web. Então, você tem o seu Apache, você instala o mod WSG no Apache para conectar ele no aplicativo web. Você tem o Nginx, tem um outro mod WSG. O que, que o, o, o padrão WSG faz? Ele, ele, além de definir uma interface entre aplicativos e. e e servidores web, ele também define uma interface de middlewares, ou filtros, coisas que você pode colocar no meio do caminho entre o servidor web e a sua aplicação. Esses caras, eles estão lá quando a requisição entra e são a última coisa que vê a sua resposta antes da requisição sair. Você pode empilhar vários deles, inclusive, antes da sua aplicação. Você pode empilhar o um middleware para comprimir arquivos, você pode empilhar o um middleware para fazer medidas de temporização, várias coisas. Então, o slow log é o nome desse, desse porte do long request logger para o WSG. Ele intercepta e monitora cada requisição. E eu vou falar aqui do slowlog porque se você tem um aplicativo em Django ou se você tem um aplicativo em Pyramid, você consegue instalar nele, o slowlog nele, eu vou inclusive mostrar como. Uh, o que ele faz? Ele intercepta e monitora cada requisição, ele dispara uma thread que corre em paralelo com... A thread que, tá, que vai estar tá calculando a resposta. E essa thread, o que, que ela faz? Ela, ela imprime é, a cada x segundos que a sua requisição está demorando o que, que sua requisição está fazendo. É, o traceback inteiro e mais informações a mais que ela conseguir coletar. Então ela vai dizer, por exemplo, que a, a thread Y. É, renderizando a requisição X, estava rodando por 5 por segundos e estava fazendo isso. Daqui a pouco ela vai dizer: oh, ela está rodando por 7 tá segundos e ela está fazendo essa outra coisa. E ela escreve tudo isso no arquivo de log. E ele mostra para você só requisições lentas, ao invés do log de LogDebugger, que, que quando você ia na URL secreta ele mostrava todas as threads, o slow Log só mostra as requisições lentas. Número 2. Se uma requisição está demorando a ser atendida porque ela está sentada na fila esperando uma worker thread estar tá disponível para atendê-la, você não quer saber o que, que esse cara está tá acontecendo com esse cara, né? Então, é, o, o slow log só te, dá, só te avisa quando uma requisição que está sendo atendida está sendo lenta por ela mesma, não que ela está sendo lenta porque não, foi, porque não foi atendida até agora por uma outra worker thread. Ela, o log-log vai te mostrar por que a requisição está lenta e o local, o local exato que você pode usar para otimizar. Como é que ele faz tudo isso? Aqui é um, um caso de estudo do RP5. Né? A Nexedia, a empresa que eu, que eu mostrei lá atrás, que era a empresa onde eu trabalhava quando eu desenvolvi o, o, o Long Request Logger, ele, ela, ela tem esse produto RP5, que é um software de gestão empresarial. Que estava numa empresa que não faz é, impressão de camisetas. Mas eu não posso dizer o que ela faz, porque. Acordos de confidencialidade, então vamos fingir que o que ela fazia eram camisetas. Uh, o RP5 ele faz contabilidade, gestão de estoque, toda aquela coisa que software de gestão empresarial fazem é um software livre. Uh, no cliente, a implementação que a gente fez pro o cliente tinha uns picos de performance muito ruins. Nunca era a mesma URL. O cliente fala assim, ah, quando eu acessei o URL e tal, o negócio estava super lento. Você ia olhar lá e não estava lento. E nunca mais aquilo ia estar tá lento na vida. Você podia pegar o log do servidor e o tempo de resposta, aquela URL nunca mais ia estar tá lento E só ficou lento só teve lenta daquela vez. Uh, e essas lentidões aconteciam sempre na hora do rush. <coughs> o que acontecia? O culpado era um carinha que calculava, uma, numa ordem de compra, o preço de uma entrada. Você tinha essa empresa, ela tinha um software escrito em Java que calculava mecanicamente várias camisetas para imprimir e fazia uma chamada de API para o software de gestão empresarial para dizer, ó, coloca aí uma ordem de compra para 350 camisetas. Cada uma delas tem esses e esses tamanhos, essas e essas cores e essas frases decalcadas nela. Um... E o preço da camiseta era influenciado pelo tamanho, pela cor, mas não, não era, pela quantidade de cores usada no decalque, mas não era influenciado, por exemplo, pelo, pelo, decalque, espe pelo decalque específico. Qual a frase que você imprimir, qual o desenho que você imprimiu. Tudo que importava era o número de cores, o tamanho e a cor da camiseta. Essas coisas podiam influenciar no preço. Então o que acontecia? Você tinha uma ordem de, de serviço com é, centenas, às vezes milhares de camisetas, todas elas com variações na sua impressão, só que elas tinham só que tinham grupos de preços parecidos porque elas tinham grupos de tamanhos e cores de camiseta que aí números de cores da impressão que eram parecidos. O que, que acontecia? O, e aqui eu vou mostrar a saída do long request logger para esse bom deixa eu... é aqui está. O que, que o long request logger fazia? Isso aqui é justamente a saída da impressão desse desse problema que a gente enfrentou. É, ali no alto você pode ver ó, a thread tal, que começou uma requisição no segundo tal, está rodando por 10 segundos, é, acessando aquela URL. Uh, aqui estão todas as informações da requisição, qual a URL foi acessada. Uh, você tem cookies, você tem o formulário que foi enviado. É, um, várias informações da requisição e o traceback. E aqui todas as chamadas do traceback do que, que o sistema está fazendo naquele momento. E você tem vários desses, um atrás do outro. Você rola aqui um pouco mais para baixo, aqui tem outra entrada. Ó. Aqui, ó, a mesma thread, só que 12 segundos, porque eu temporizei de para ele tirar fotos de dois em dois segundos do, da aplicação, só das requisições lentas, né? De dois em dois segundos ele tira a foto de uma requisição que esteja lenta. Uh, a mesma URL, os dados da requisição, e outro traceback. O que, que essa requisição está fazendo agora? né se a gente pegar, por exemplo, e pegar três desses, dessas entradas de log em sequência, você vai ter uma coisa muito interessante. Se o meu computador responder. É... Se eu sair daqui, se ele ajuda. Ah, chegou. O que, que ele está fazendo? O que, que acontece aqui? Né? Isso aqui é o Meld, é um software para. Você encontra ele para Windows também, mas é um software para Linux que compara arquivos. No começo, você, ó, só a primeira linha está diferente ali. Por quê? Tem o tempo que é diferente entre um, uma requisição e a outra. Né? Mas se você rola um pouco mais para baixo, você vê que tem um, um, um conjunto de linhas em comum e um conjunto de linhas diferente mais embaixo. O que, que acontece? O seu software, quando ele está lento, tem umas chamadas que chamam outras chamadas que chamam outras chamadas. Que estão parados ali esperando outras coisas acontecerem embaixo. Então você tem uma área do seu código que é fria, ela está parada lá, não está fazendo nada, está esperando outras, coisas fazer, outras chamadas fazendo outras coisas. E uma parte do seu código que é quente, ele está calculando loucamente o que quer que ele precisa calcular. Às vezes o formato é um pouco diferente, às vezes está tudo frio e ele está parado numa chamada no banco de dados. Esperando o banco de dados calcular uma query monstruosa que demora cinco segundos. Mas às vezes acontece isso: você tem um troço super quente embaixo e um troço frio em cima. O que a gente descobriu? Justamente aqui no limite estava a, a chamada de calcular o preço. E o que esse chamado de calcular preço fazia? Ela ia, em outros cantos do banco de dados, calcular a precificação, a influência no preço, que o tamanho influencia na camiseta, a cor influencia na camiseta, o, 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 quantas cores são usadas na impressão influencia na camiseta, e fazia um cálculo a respeito disso e, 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 e calculava o preço da camiseta para colocar no site. Normalmente esse cálculo acontece em background. O sistema colocava uma, uma ordem de serviço, disparava... Isso causava o um, um disparo de uma tarefa de background que ia calcular os preços. Só que se o usuário olhasse para a ordem de serviço imediatamente após ter colocado, a gente não ia mentir para o cara, a gente ia correndo calcular imediatamente o preço dele. Se o preço não estava calculado, a gente tinha que calcular. E a gente calculava ele só uma vez. Uma vez a gente tinha calculado, a gente guardava o preço na ordem de serviço e pronto. Nunca mais estava lento. Só que isso significa que a gente não conseguia testemunhar a lentidão a gente mesmo. A gente ia olhar para o para a URL que o cliente reclamou, ou ele estava rápido. Porque os preços estavam todos calculados. Como é que a gente otimizou? A gente resolveu isso em 15 linhas de código. É, a gente cacheou num dicionário que só durava durante aquela requisição, porque era uma única requisição que ficava lenta, as influências dos preços. Então, em vez de sair procurando no banco de dados todas aquelas influências, que eram lookups repetidos, né? Tipo. De 300 camisetas, 1.000 camisetas, várias delas iam ser azuis, várias delas iam ser tamanho M. Então a gente não precisava sair procurando o banco de dados toda vez. A gente cachou essas combinações, de forma que no final a gente calculava o preço simplesmente modificando o número de camisetas de um mesmo padrão, eh, pelo preço calculado daquele padrão. Então, em 15 linhas de código a gente resolveu. E a gente resolveu com, justamente a partir dessa comparação, que mostra a parte quente separada da parte fria, e você sabe que é aqui que você precisa otimizar. Então, com isso a gente conseguiu instaurar um monitoramento proativo baseado em cima daquela coisa maravilhosa que era o deadlock debugger. Agora a gente podia deixar, a gente deixa esse negócio rodando, ele tem impacto zero de performance, foi o que acontece numa no thread em paralelo. Uh, quando uma requisição começa a demorar mais de um número configurado de segundos, no caso 4 segundos, a gente começava a monitorar ela de 2 em 2 segundos e jogar para um arquivo de log essa informação. Como é que você sabe o que você otimiza? Exatamente o que eu falei. É, Ops, estou aqui passando slides e esqueci que, de colocar o, o, slide, o slide de volta na tela. <laughs> Hello ele saiu do mais de apresentação aqui ótimo uh, tá, tá né? então estava falando antes né uh, ah é o meu amigo Érico aqui pode me falar desse outro caso aqui um grande portal governamental que sim você me contou esse caso uh, é esse Érico uh, Grande portal governamental, que de tempos em tempos o site estava lento. Mas nas mesmas URLs que em, outro, em outros momentos estava rápido. Com o Long Request Logger, eles puderam verificar, voltando lá, né, quando que essas requisições estavam lentas. Elas puderam verificar que era o acesso ao banco de dados, que ficava em outra máquina, que estava lento. E estava lento justamente no horário do backup. Onde a, a aquela conexão de rede ficava engargalada. Solução: enfima outra placa de rede, faz, faz o backup através da outra placa de rede, pronto, o site não está mais lento. Uh, como é que você sabe o que você otimiza com essa técnica? Você vai ter, como eu mostrei lá, dois tracebacks, os três de tempos em tempos. Você compara eles lado a lado. Você vai ter a parte fria em cima, a parte quente no meio. Você sabe que você otimiza exatamente a parte, o limite entre o frio e o quente. É lá que você vai colocar o seu caixamento. É lá que você vai jogar todas as suas fichas. Se você se preocupar em otimizar para baixo da parte do limite, você vai ter ganhos marginais. Se você otimizar o limite, você vai ter o um ganho realmente rápido. Claro que se você otimizar para cima do limite, você também vai ter ganhos. Mas o, o, a parte que vai estar lenta é realmente aquela parte que está no limite entre a parte fria e a parte quente dos seus vários tracebacks comparados um com o outro. Por que, que isso funciona? Isso é profiling por, am por amostragem. Se o seu código é lento e você tira fotografias de tempos em tempos, Existe uma, existe uma probabilidade estatística que você vai pegar o seu código justamente no que ele está fazendo de mais lento se você tem um pedaço do seu código que corre rápido a chance de você pegar ele numa dessas fotografias que você tira é, é remota você vai tirar a maior probabilidade é você justamente tirar fotografias do seu código no momento em que ele está sendo lento que além de é sempre aparece Uh, e os stack traces um do lado do outro contam a história. Como assim? Eles dizem, olha, essa requisição começou calculando, aqui eu estou nessa página, estou calculando o postlet de calendário e eu estou gastando muito tempo calculando uh, os diazinhos para pintar no calendário para saber se aqui tem um evento que eu vou pintar nesse ponto do calendário ou não. eu sei disso por causa do stack trace. O stack trace está lá bem na função que calcula calendário. E você sabe quem chamou quem e por quê. Então ele conta a história. E o fato de estar sendo salvo no log para as requisições lentas significa que você tem independência do usuário. O usuário não precisa mais dizer as, as, as instruções de reprodução exatas. O long request logger te pinta qual URL estava sendo acessada, quais variáveis de, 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 de formulário foram, foram enviadas, qual o cookie do cara, quem era o usuário autenticado. Você tem mais independência do usuário, você não depende tanto dele te contar exatamente como fazer o um negócio ficar lento. E a independência do usuário também é temporal. Você pode detectar que a coisa está lenta antes do usuário reclamar para você. Você analisou o log e vê, essa requisição aqui está meio lenta, é melhor otimizar. O... Então, como é, que eu, como é que eu uso isso em Django? Peguei Django porque é um exemplo popular, né, apesar de eu ter desenvolvido isso para fora do Django. O Slow Log, como eu falei, é o porte do Long Request Logger para é, Wisg. Você vai lá, quando você inicia um projeto em Django moderno, ele tem um, um, um aplicativo, um, um arquivo chamado wisg.py aqui tem essa parte azul já pronta e essa parte em vermelho está comentada não com slow log está com outro exemplo lá de middleware fake você vai você instala o slow log é, pip instala o slow log no seu ambiente uh, no pacote Python log do Py, do, do PyPI, né uh, e você importa o, o, o slow log embrulha a sua aplicação vocês podem ver aqui né a aplicação do, do Django padrão é essa aqui ela foi embrulhada Dentro do Zolog. E você passa em qual arquivo ele vai salvar o log com as, uh, as requisições que ficaram antes. Pronto, você configurou o seu negócio para Django. Se você usa Pyramid ou qualquer coisa baseada em Paste, fica mais fácil ainda. Você coloca lá no seu no seu Pyramid include, você coloca o slow log, diz que ele está habilitado e em que arquivo ele escreve. Se você não colocar, se você não dizer, não disser para ele em que arquivo ele deve escrever, ele vai logar para o log padrão do Python. Aí você pode usar as configurações de log padrão do Python para direcionar isso para algum lugar. Isso é interessante, por exemplo, se você está usando um um, um pass da vida, um Platform as a Service, tipo o Heroku, que faz um tratamento específico dos seus logs, você não tem acesso ao sistema de arquivos, você tem que direcionar os seus logs para a sede padrão. Você configura e ele joga para a sede padrão, você pode usar um outro serviço para comer os seus logs e fazer alguma coisa com eles. Um, quais são os desafios aí? Volume de dados. Se deixa esse troço rodando muito tempo, ele está lá cuspindo as aquisições lentas, blá, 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 blá. E você vai te abrir aquele arquivo enorme. Tirar os tracebacks, colocar um do lado do outro para entender o que está acontecendo. É muito dado. Uh, e desentrelaçamento. O que, que acontece? Aquele arquivo de log que vocês viram configurado aqui, ele está recebendo todos os tracebacks de todas as threads. Só que cada thread só trata de um de uma requisição de cada vez. Então, se você pegar pelo thread ID e juntar eles pelo thread ID, você sabe que, que requisição veio de um cara que requisição veio de outro. E, e também vem com o tempo que aquela requisição está é, rodando. Né? Vocês viram lá, está rodando a 10 segundos, está rodando a 12 segundos. Então, com essas informações, você consegue desentrelaçar que requisições vieram de que... Hum, de Key thread, colocar uma do lado da outra e ter, então fazer a sua análise. Só que isso é outro desafio, né? a ausência de interface de usuário. Você tem basicamente grep e o seu texto de texto favorito para fazer essa análise. Um, melhorias futuras? Se a gente tivesse um aplicativozinho que comesse esses logs e fizesse uma coisinha bonitinha pra gente, classificasse que o URLs são mais lentas do que as outras, que URLs são mais frequentemente usadas que as outras, seria legal. Você pode usar, por exemplo, um aplicativo tipo New Relic um, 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 um software as a service tipo New Relic, que que você pluga ele na sua aplicação ele faz análises de requisições lentas etc e tal você combinar o, o, o slowlog log com o New Relic é uma coisa excelente porque o New Relic vai te dizer que requisições estão lentas vai até te dar uma, uma análise de, de, de pontos quentes no seu código mais ou menos mas com os tracebacks um atrás do outro você tem a informação certinho do que, que, hum, do que, que você do que, que seu aplicativo estava fazendo em cada thread. E seria legal se também a gente pudesse ter um log estruturado. Se ao invés de simplesmente cuspir um arquivo texto com os três a gente estivesse salvando informações mais, é, mais estruturadas, tipo um dicionário de informações para cada frame, por exemplo. Aí você poderia pedir para um software especializado tirar é, toda a informação de que parâmetros foram usados para chamar cada função. Aí você compara... É, as, as, as funções, e aí fica aparecendo se você tem uma função que é chamada várias vezes, ela aparece num diff como se fosse uma coisa só. Ou você pode inserir informação se aquela chamada é igual a chamada anterior, ou se, é, ou se é uma outra chamada dentro de um laço. Aí você tem outras informações. Então, se a gente pudesse ter um log mais estruturado, seria mais, mais interessante. Um, questões em aberto. Qual é o impacto de performance? Eu falei, né, que tem... Baixo impacto de performance. Eu nunca vi nenhum impacto de performance dessa solução ser usada, mas até aí, normalmente a gente usa essa solução quando o seu site está demorando mais de um segundo para lidar com uma requisição. Então, você está fazendo um snapshot relativamente grosso da sua aplicação. Se a gente pedisse um snapshot a cada décimo de segundo, será que isso interferiria? Qual a preocupação aqui? O Python tem o Great Interpreter Lock, Global Interpreter Lock. Uh... Que é o Great Interpreter Lock, Global Interpreter Lock. Que significa que duas threads do Python nunca conseguem executar código Python ao mesmo tempo. É... Então, qual a utilidade de você ter threads em Python? Ah, é que o aplicativo pode estar, por exemplo, fazendo I/O, lendo um arquivo, ou escrevendo no socket de rede, enquanto o outro está calculando uma resposta. Então, threads ainda são úteis. Mas se, você, se eu tenho uma thread que está fazendo o trabalho e eu tenho uma outra thread que está tirando fotografias da primeira thread Quão rápido essa thread pode ficar tirando fotografias antes dela começar a interferir no trabalho da outra? Isso é uma questão em aberto. Hum, enfim, isso é o, o, o que o logo pode fazer o que o C-Screen Request pode fazer pela sua aplicação. Você pode enfiar ela de outras maneiras na sua aplicação. Hum, ele é uma ferramenta muito útil para você debugar a performance do seu site. Aqui eu preciso deixar o recado de novo, que a minha empresa está contratando, se você quer trabalhar na área de educação, afetar a vida, afetar positivamente a vida de muitos estudantes <laughs> secundaristas no Brasil inteiro. Uh, Mande um e-mail para jobs.geek.com.br jobs, que a gente está muito interessado em falar com você. E muito obrigado. Se você tem alguma pergunta, fique à vontade. É, não, eu, eu nunca percebi um impacto negativo, mas também eu nunca coloquei numa resolução estupidamente fina. Seria legal, de repente, fazer um benchmark a respeito disso. Vocês fazem isso continuamente, ou só tem problemas? A gente deixa ligado em produção, porque, porque aí a gente pode voltar para trás e ver no log por que, que a coisa estava lenta. Então, a gente deixa isso ligado, mas a gente deixa ligado com uma resolução alta de um segundo de snapshot e dois segundos de timeout. Sim, esse voltar um tempo para olhar no log é abrir o arquivo do log, ver o, as entradas de, de em que segundo a coisa aconteceu, comparar com o, o, os logs, do por exemplo, do servidor Apache, de quanto tempo demorou a aplicação. E, e, e fazer essa, essa conferência cruzada para ver o que estava acontecendo na aplicação quando o, os outros sistemas de monitoramento avisaram que o nosso site estava lento. É o Logstash, né, que, é, que é bom para armazenar logs, indexar logs. Realmente é muito útil. Em produção, o que a gente acaba usando é um, é um, um SaaS, que é o, o Paper Trail, que é um aplicativo para onde você envia os seus logs e ele faz essa indexação para a gente, a gente não precisa rodar a gente mesmo, mas é sempre muito útil uh, você poder pesquisar para trás com, esses, com a ajuda desses, desses sistemas que voltam no tempo mais rápido para você e fazem buscas mais rápidas. Então, um ranking das URLs que demoram mais, a gente normalmente tira de um, do outro serviço, que é o New Relic. Só que esse serviço ele é sujeito à influência do tamanho da fila. Então, a, a informação. Se bem que o New Relic não. O New Relic ele é esperto. O New Relic ele, ele enxerga a sua aplicação por dentro. Então, ele te diz o tempo de execução mesmo do, do, das, aplica... do, do, das, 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 das requisições lentas. Então, o New Relic diz para a gente: ó, essas e essas e essas requisições estão lentas. É, ele dá uma média, mas ele diz ó, na média, essas requisições aqui estão lentas. Só que ele, só que ele dá essa média é, histórica, você pode dizer assim, na média, de, no, no, na meia hora, entre as, nas três horas entre as 18 e as 21 de ontem, a, essa requisição estava demorando X segundos. Você pode até perder um pouco, mas o New Relic ele é esperto. Estou tô tô falando do New Relic muito mais do que os logs, mas o New Relic ele, ele é esperto para fazer o timing de, de, de janela. Se tipo, eu tiver esse pico de performance, eu volto e coloco a janela ali e ele me diz: nessas, essas aquisições nessa janela de tempo demoraram isso. Eu acho que acabou o tempo, é isso? Não sei. Bom, são 17 minutos e 30 segundos. Uh, Daniel? Ok, Splunk para estruturação de logs. É uma boa ideia. Vamos dar uma, uma consultada. Bacana. Bom, pessoal, acho que é isso. Muito obrigado pela presença de todos vocês.